O dia do Cruzeiro começa aqui. Vamos lá, né? Primeiro eu quero pedir a vocês que se inscrevam no canal, como de praxe, é muito importante vocês inscreverem, né? Acionar o sininho também, seja membro do canal, dá essa moral pra gente aí, porque é muito importante. O Tempo da Bola vem trabalhando com muito afinco para o torcedor do Cruzeiro. Vamos às notícias. O Cruzeiro faz treino hoje na Toca da Raposa, às 10 horas da manhã. Último treino visando o jogo contra a Ponte Preta, que acontecerá amanhã no Moisés Lucarelli, em Campinas, contra a Ponte Preta, né? Então será um jogo em que o Cruzeiro precisa de uma vitória e possivelmente o título. É o título, sim, porque se o Cruzeiro vencer a Ponte Preta, o Grêmio perder e o Bahia perder, o Cruzeiro consolida com o título da Série B. Sabemos que estamos bem próximos. Que não for nessa rodada, talvez seja na outra, rodada aí do Campeonato Brasileiro. Por falar na outra rodada do Campeonato Brasileiro, a Rede Globo de televisão, ela pediu para que mudasse o horário. O horário estava marcado para ter, ou não, o dia do jogo, né, marcado para terça-feira. Ela pediu para que fosse marcado para quartas, 21h30. Com um horário de quarta-feira, um momento de audiência para a TV, e isso me parece que foi concedido, sim, essa solicitação da Rede Globo de televisão. Então, o jogo podendo passar para a quarta e ser televisionado, podendo ser aí o título, a consolidação do Cruzeiro, vencendo o Campeonato Brasileiro da Série B, o dia da taça, né? Dia de entrega de taça aí. Então pode ser realmente esse dia aí. É isso que nós desejamos e sonhamos. Quarta-feira, dia de futebol. Pois é, o Cruzeiro também hoje às 19 horas a Ambev vai fazer uma reunião, né, junto com o Cruzeiro para delinear tudo que vai ser com relação ao sócio torcedor. Agora nós vamos ter que saber as regras, né? Porque a Ambev, através do Zé Delivery aí, tomara que seja uma coisa boa para o sócio torcedor, que venha contribuir e entusiasmar cada vez mais o sócio, porque o sócio ele cresce avassaladoramente. É muito importante o sócio torcedor no Cruzeiro, o sócio chegando uma marca aí extraordinária. Estamos chegando a 70 mil, então é mais um atrativo, né, importante para o sócio torcedor, o que o marketing do Cruzeiro está trabalhando para que realmente aconteça. Aí vamos ver todas as regras, o que vai acontecer, como é que vai ser, para a gente estar repassando para todos vocês. Você arrisca o provável time para o jogo de amanhã contra a equipe da Ponte Preta? O Cruzeiro não tem Stênio, né, que está suspenso pelo terceiro cartão amarelo. Não tem o Neto Moura, né, que também está com problema é que na última partida ele teve um entorse no tornozelo e continua ainda inchado, e ele não conseguiu participar de nenhum treinamento, mas não tem nada de grave. Tem o Chay também, que está numa tendinite no pé, e é problema, talvez não deva viajar para Campinas. Então vamos lá, o provável time do Cruzeiro para enfrentar a equipe da Ponte Preta pode ser Rafael Cabral, Wesley Gasolina, o trio de zaga, né, Zé Ivaldo, Lucas Oliveira e o Brocão. E na ala esquerda não podemos ter a volta de Bidu, que fez todos os treinamentos, né? Aí vai a questão do critério do treinador, se ele coloca ou não o Bidu na lateral esquerda. O meio-campo é o Willian Oliveira e o Machado, né? Porque o Neto Moura não vai atuar, e o Willian Oliveira é o principal aí jogador a substituir. E no ataque nós podemos ter. Depende do julgamento também que vai acontecer na quarta-feira do Rafa Silva, né? Se o Rafa Silva estiver em condição de jogo, podendo ser, né? Mas tem o Luvanor, o Edu e o Bruno Rodrigues, ou podendo entrar o Rafa Silva no lugar do Luvanor. Vamos ver, é mais ou menos por aí. Então, essas são as notícias. A gente volta às 11 horas. Detalhe: mais o Cruzeiro
aqui no Tempo da Bola Cruzeiro GB. Valeu, Sandro Braga, aqui, começando o dia com o Cruzeiro.